você? Espero que sim. Seja bem-vindo a mais uma aula. Eu sou a professora Maria José e hoje a aula será de matemática. Isso aí, nós já estamos no livro didático módulo 2. Vamos falar sobre multiplicação por 6, 7, 8 e 9. Vamos lá? Aluno, você lembra o que é multiplicação? Tenta lembrar. Multiplicação, do que se trata? Aluno, vamos relembrar? A multiplicação é uma maneira prática e eficaz de somar parcelas iguais. Isso aí, aluno. Ou seja, a multiplicação é uma das operações matemáticas básicas. Ela é uma evolução natural da adição, pois é definida de modo que represente a soma de determinado número de conjuntos que possuem a mesma quantidade de elementos. Isso aí. Assim como na adição, na multiplicação também existem os termos. Por exemplo, observe esse cálculo. 2 vezes 6. Porém, a numeração 2 vezes 6 são os fatores. E o resultado, que é igual a 12, é o produto. Outro fator interessante na multiplicação é que não faz diferença se você quiser inverter os fatores. Por exemplo, antes era 2 vezes 6. Mas se você inverter os fatores e colocar 6 vezes 2, o resultado é o mesmo, pois a ordem deles na operação não altera o produto. Vamos observar alguns exemplos de multiplicação por 6, 7, 8 e 9. Observe. Pedro ganhou 6 sorvetes. Ana também ganhou 6 sorvetes. No total, eles ganharam 12 sorvetes. Ou podemos dizer também que 2 vezes 6 é igual a 12. Isso aí. Agora temos outro exemplo, aluno. Observe. Pedro ganhou 7 flores. Ana também ganhou 7 flores. No total, eles ganharam junto 14 flores. Ou podemos dizer também 2 vezes 7 é igual a 14. Temos também outro exemplo. Pedro ganhou 8 biscoitos. Ana também ganhou 8 biscoitos. No total, eles ganharam 16 biscoitos. Ou podemos dizer também 2 vezes 8, 16. Temos mais um exemplo. Vamos observar. Pedro ganhou 9 balões. Ana também ganhou 9 balões. No total, eles ganharam 18 balões. Ou podemos dizer também 2 vezes 9 é igual a 18. Agora vamos praticar em seu livro. Observe aí. Pegue seu livro didático, módulo 2, na página 93 e vamos responder juntos. Dona Helena é uma ótima confeiteira. Uma de suas especialidades é seu famoso bolo de cenoura. Que delícia! Você gosta de bolo? Eu gosto! Vamos lá! Dona Helena pensou, para fazer um bolo, vou precisar de 4 ovos e 3 cenouras. Então vamos lá! Para fazer um bolo, será necessário que quantidade de ovos? 4 ovos. E cenoura? 3. Responda aí em seu livro didático. Dona Helena está separando os ingredientes para preparar 6 bolos. São 6 bolos iguais a esse. Podemos determinar a quantidade de ovos, necessária para preparar esses bolos, efetuando uma adição. Observe, aluno, preste bastante atenção. Tem 6 parcelas, 6 parcelas de 4, certo? Ou seja, vai ser
4 mais 4 mais 4 mais 4 mais 4 mais 4. 6 parcelas de 4, certo? Que dá no total 24. Isso aí. Como a quantidade de ovos é a mesma para cada uma das receitas, também podemos determinar a quantidade total de ovos efetuando uma multiplicação, que vai dar 6 vezes 4, que é igual a 24. Isso aí. Portanto, é necessário o quê? 24 ovos para preparar 6 bolos de cenoura. Certo, aluno? Então, para realizar uma adição de várias quantidades iguais, podemos usar a operação da multiplicação. Combinado? Não esqueça disso. E agora, aluno, você vai realizar a sua atividade de casa. Isso aí, em seu livro didático, módulo 2, não esqueça, nós já estamos no módulo 2. Você vai responder os exercícios das páginas 94, 95, 96, 97, 98 e 99. Chegamos ao final da nossa aula. Espero que você tenha gostado, aluno. Muito obrigada pela sua presença, ó. Um grande beijo da professora Maria José e até a próxima aula. Tchau!